E aí, pessoal, vamos lá? Hoje é dia de treino, hoje é dia de exercício. Vamos lá, dá uma olhadinha no exercício, vê se você curte. Aproveita, é mais uma dica nossa. Vem com a gente. Hoje em dia se pensa como resultado, se busca performance, pensa-se só no braço grande, no abdômen definido, as meninas com perna, bumbum super sarados. Alguma coisa que às vezes fica mal orientado ou com uma ênfase secundária é a questão da saúde. Então, a atividade física feita de forma regular vai melhorar alguns aspectos, tipo risco de pressão alta, vai melhorar ou diminuir o risco do índice coronariano, vai diminuir os quadros de diabetes tipo 1, tipo 2 para ajudar a controlá-los. A questão mesmo de colesterol alto, o triglicerídeo, o bom colesterol, tudo isso é controlado como atividade física e uma boa nutrição. A atividade física hoje é recomendada para as pessoas que façam ela de 3 a 4 vezes por semana, com duração em torno de 45 minutos até 1 hora. Lógico, respeitando o princípio da individualidade de cada um, não pode ser simplesmente a pessoa sedentária levantar do seu sofá e começar a correr demasiadamente. Então procure a orientação de um profissional que faça uma avaliação prévia sobre vocês e que vocês curtam daí sim um bom resultado. Tá ok, gente? Mais uma dica, um abraço.